Fica assim, meu filho. Eu vou, mas eu já volto. Eu vou trazer um presente pra você, tá? Como que fala mesmo? Bem, avó. Deus te abençoe, meu filho. Solidão, me dê sua mão, me acompanhe. Você é minha nave mãe, sou fruto da paixão. Estoura esse champanhe, se deixe levar, se deixe levar um pouco. É preciso arriscar de novo, um novo piloto. Deixa, essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém. Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém. Não sinto medo de nada, medo de nada. Mãe, eu tô preocupada com a senhora. Pelo que eu tô escutando, não tá nada certo se expor assim. Sempre a gente que tem que fazer sacrifício. Eu sei, minha filha, é exatamente isso que eu tô te falando. Por isso que eu não quero que você pare de estudar. Você vai ser doutora, doutora. Filho, que? Vem cá, dá um beijinho na mamãe. Te amo muito, viu? Maria se apresentando nesse tribunal com as palavras de Angela Davis. Vamos subir todas juntas. O conceito de empoderamento não é novo para as mulheres afro-americanas. Não sinto medo de nada, medo de nada. Alguém me dá um coração, oh, imaterial. Visão simples, que é verdadeira, é imortal. Medo de nada, medo de nada. Alguém me dá um coração, imaterial. Visão simples. Em homenagem à minha mãe Teresa, como todas as outras mulheres pretas que fazem a formação das mulheres, das crianças do nosso país. Será que Deus ainda vai te ouvir? Será que Deus ainda vai te ouvir? Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém. Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém. Essa cidade acabou e ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Essa cidade acabou.
E aí, João? Alô? Oi, Maria. E aí, como é que estão as coisas por aí? E o João, como é que ele tá? Queria te dizer que aqui a gente sente muito a falta da Tetê, viu? Ela era como uma mãe pra gente, você sabe, né? Sabe, tem uma coisa... Olha, querida, eu tô muito ocupada. Eu não posso te ajudar agora. Tá. Como é que faz aquele mingau, hein? Aquele mingau de aveia? Que minha mãe Oiá nos proteja com toda a sua ventania. Guie nosso caminho. Proteja nosso Odu. Protege meu filho. Pra gente ter paz pra seguir. Axé. Axé, minha mãe. Essa cidade acabou. Ninguém viu. Essa cidade acabou. Muito sentida com minha irmã, amiga, comadre, prima. Essa cidade de onde meu sustento veio. Ela me ajudou muito. Não vou falar, não, que eu me emociono se eu falar dela, porque ela é maravilhosa. Trabalhou na Casa do Branco por anos para sustentar a gente. É isso. Vamos que vamos pra frente.